do Arnaldo, meias arriadas, deu tempo ainda para dar aquele pique, bom passe pelo meio, Paulo Sérgio no giro, domínio do Gustavo Maia, avança na grande área, driblou, bateu, gol! Cruzamento na grande área, tentativa com o Mezenga. Arnaldo no rebote, para trás, Gustavo Maia, liso, no drible, no primeiro, no segundo, bateu, golaço! Gol, gol, gol! Golaço! Pelo alto, Líger, a faixa de cabeça, sobrou com Renato Alves, matou no peito, tentou emendar no levantamento. Toque de cabeça do Souza, briga pelo alto, sobrou com Gustavo Maia! Gol! Escanteio, Patrick Alain para a cobrança. Pressão da equipe do Náutico, Bruno Mezenga está lá dentro. Vem o levantamento, cortou a zaga, sobrou Gustavo, uma bomba, desvio! Posse de bola para o Náutico, cobra rápido esse lateral. Recebe Cléo Silva, tem Paulo Sérgio, Gustavo Maia na grande área. Cruzamento, tentou Gustavo Maia. A primeira, a segunda. Gol, gol, gol! Defesa do Ipiranga. É o Gustavo Maia, cobrança aberta. Um chute, desvio! Toque de bola ali pelo meio, domina Paulo Sérgio, faz abertura na esquerda, Gustavo Maia, recebeu na grande área, pedalou, cruzou para trás, rasteiro, Patrick Alain, dominou, bateu, defendeu. Mezenga, Patrick Alain, passe pelo meio, Paulo Sérgio fez o pivô, abriu na esquerda, Gustavo Maia, do jeito que ele gosta, bateu pro gol, soltou o goleiro, a sobra marcou, foi gol! Náutico, a bola sobra com o Patrick Alain, armando o contra-ataque, levanta a cabeça, faz a inversão, bota pra correr, Gustavo Maia posta a corrida na frente, chega Renier, vem Gustavo Maia acelerando a marcação de dois jogadores, passou, driblou, tocou, Paulo Sérgio, perdeu! Arnaldo, olhou pra grande área, fez o levantamento, subiu pra afastar Gabriel Xavier, ela voltou, Gustavo Maia, cortou pé direito, colocou Marcos Felipe! Marco Antônio, que fôlego, hein? Que passada larga do Marco Antônio, cruzamento, Gustavo Maia vai fazer, salva! Ajeitou com o Souza, clareou pela esquerda, Gustavo Maia é destro, soltou na subida do Luiz Paulo, fez o levantamento para a área, chegou para o Paulo Sérgio! O Sérgio afasta a defesa, voltou para Diego Matos, abriu para Gustavo Maia, lateral de entrada de grande área, cruza na pequena área, Cléo Silva de cabeça para fora! Ataque do Timbu, dispara pela esquerda Gustavo Maia, passa Marco Antônio, Paulo Sérgio está na área, domina Marco Antônio, levantamento na grande área, Paulo Sérgio, gol, gol, gol! Diego Matos, ele domina de costas, devolve para o Gustavo Maia, Patrick Alain já na grande área, tentou o chute cruzado, para a defesa! Ajeita para o Gustavo Maia, domina, ameaça fazer o passe, ainda ele, vem trazendo para o meio, Marco Antônio, daí Marco Antônio! Bola curta!
Jack it up.